governador de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva, pronunciou a retomada das obras de serviços públicos de infraestrutura. A abertura de comércios de vendas de materiais de construção também deve acontecer. Santa Catarina precisa continuar fazendo as obras e, para isso, deverá ser respeitado todos os cuidados necessários para evitar a propagação do Covid-19. Uma portaria com todas as orientações precisas deve ser publicada hoje. Olá, pessoal. Eu quero agradecer a todos vocês que estão ficando em casa, estão atendendo às determinações do governo e estão, de forma muito responsável, atendendo ao nosso apelo, cuidando dos idosos, fazendo alguns serviços, auxiliando, trazendo compras, enfim, mantendo isolados, protegendo a nossa gente. Quero dizer que o governo começa a estudar essa semana e até sexta-feira nós faremos alguns anúncios, ouvindo os setores produtivos, de como nós podemos retomar a atividade, podemos retomar em todos os setores a atividade. Estamos ouvindo bares, restaurantes, hotéis, a construção civil, estamos ouvindo, enfim, todos os setores também da indústria, para que a gente com segurança possa dizer para o catarinense: olha, nessas condições é seguro retomar as atividades. Esta semana ainda compreende a quarentena, porque ela, no nosso entendimento, é muito importante para nós termos os resultados esperados, os resultados de contenção da propagação em massa. E algum resultado nós já colhemos, os casos suspeitos não cresceram, diminuíram. Portanto, vamos continuar firmes nessa medida de isolamento, mas em breve nós teremos novidade, esta semana mesmo, um pouco mais de paciência, acreditem no nosso trabalho, que nós aos poucos vamos trazer todos os setores e vamos retomar a normalidade em Santa Catarina. Muito obrigado, fiquem com Deus.